Não esquece que no último compasso, ou no, nos dois últimos compassos, a nota de Dó é uma mínima com ponto. E depois liga para uma semínima. E depois só toca no último compasso Mi Dó. E depois duas pausas de semínima. Destacar bem o polegar, lição 61, Sagreras. Como vê nas indicações, está lá, polegar com apoio. Muita atenção aqui no compasso 18, 19, 20, 21. Tem lá Sol, Dó sustenido. Quando há um Mi do compasso a seguir, tem Mi, Sol, Dó sustenido, tem que apagar a nota de Lá. Tem que vir, toca a quarta corda com o polegar de Mi, mas tem que apagar o Lá do compasso anterior. Mesma coisa aqui, tem Lá, Fá, Fá, Lá, Ré. Quando há o Fá, tem que apagar o Lá. Não sei se está a perceber. Está a perceber? Mais ou menos. Mais ou menos. Terceiro sistema, temos o compasso 17. 18, 19, 20, compasso 21. Siga Lá, tem Lá solto, depois tem Sol, Dó sustenido. Quando toca a nota de Mi, no compasso a seguir, na quarta corda, tem que cortar o Lá anterior, do baixo. Agora Lá solto, Lá, Fá. Também tem que cortar a nota de Lá quando há o Fá. E não se esquecer, no último compasso temos duas pausas de semínima. Tem que apagar logo. Bem cantado.